Essa é a estratégia que me faz faturar mais de 20 mil reais como afiliado digital todos os meses. E eu vim te ensinar todo o passo a passo sobre como essa estratégia funciona. Fala galera, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou te ensinar como funciona o tráfego por influencers. Essa é uma das formas de tráfego mais poderosas que tem. Eu ouso dizer que ela é até mais poderosa do que o Google Ads, do que o Facebook Ads, tá? Eu vou falar o porquê que eu acho isso também. Mas antes disso, eu só vou te pedir para você se inscrever aqui no canal e deixar o seu like. Deixe o seu like, é super importante aqui pro canal. Você não vai ver ninguém falando sobre isso que eu vou te falar aqui nesse vídeo. Aqui eu vou te passar todo o passo a passo, todo o tutorial para você aprender, tá? Como fazer um tráfego por influencer e conseguir ter um resultado muito grande dentro do marketing de afiliados. Galera, essa é uma estratégia que vários afiliados usam, vários afiliados já ficaram milionários usando essa estratégia, justamente porque o lead que vem por influencer, para quem não sabe, são aqueles blogueirinhos, né, que tem um público gigante e te dão um resultado maior ainda. Então, o lead que vem, né, o possível cliente que vem por esses influencers, ele já vem muito quente. Por quê? Porque o influencer me dá a autoridade dele, ele traz a autoridade, a consideração que o lead tem por ele dá para mim. Então, fica muito mais fácil de você converter o lead assim, usando as estratégias que eu vou te passar aqui. Então, continua comigo até o final e vamos abrir agora a tela do meu computador aqui para eu mostrar tudo para vocês agora direitinho. Fala galera, tudo bem? Galera, eu tô aqui na tela do meu computador. A primeira coisa, então, galera, você que tá começando a trabalhar como afiliado, tá? E você quer usar essa estratégia, você escolher um bom produto para divulgar, tá bem, galera? Isso daqui é muito importante. Um produto que, primeiramente, ele esteja em um nicho bom, tá? Eu falo, galera, que assim, eu gosto de anunciar, eu gosto de trabalhar com produtos de três nichos específicos, tá? Eu gosto de trabalhar com produtos do nicho de renda extra, tá? Todo mundo precisa de uma renda extra, uma coisa que engloba uma grande parcela de pessoas, tá? E é muito fácil de vender, ainda mais esse mercado de afiliados, que o mercado está crescendo muito, muito, tá? Então esse é um nicho bom de trabalhar. Trabalhar com nicho de emagrecimento, né? Emagrecimento feminino, masculino também funciona, mas o feminino bem mais, tá? Esse nicho de emagrecimento também, ainda mais quando vai chegando próximo agora, né? A gente tá em novembro, daqui a pouquinho é o verão, tá? Então o pessoal, pô, vai querer já ficar com shape legal, né? Pro carnaval, pro verão, pra viajar e tudo mais. Então é um produto que nessa época, principalmente, também vende muito bem. Produtos de relacionamento também funcionam bem demais, galera. Eu gosto muito de trabalhar com produtos de relacionamento. Todo mundo também tem um problema no relacionamento pra se resolver, tá? Então eu gosto de trabalhar com esses três nichos. E a primeira coisa, galera, quando você tá aqui na plataforma, eu vou usar aqui a plataforma da Hotmart pra mostrar, mas vocês podem usar várias outras plataformas. Tem a Eduz, tem a Monetize. A Hotmart eu gosto muito dela porque tem vários produtos muito bons aqui. E eu vou pegar um produto aqui para mostrar para vocês como essa estratégia funciona, tá bem? Então, galera, ó, vou pegar aqui um produto de emagrecimento qualquer, tá? Um produto de emagrecimento, deixa eu pensar aqui. Vou escrever aqui secar, né? Para não pegar um produto com uma nota baixa e tudo mais. Ó, esse daqui é bem legal, galera. Eu conheço esse produto aqui, tá? Receitas para secar. Olha a nota dele aqui, o grau, né, dele. Quer dizer que ele vende muito, muito bem. A comissão também dele é muito boa. Ó, é metade, mais da metade do valor do produto. O produto R$ 97, tá bem? Uma coisa que eu gosto muito, gente, tá? Que vai encaixar muito bem nessa minha estratégia é se o produto tem provas sociais, tá bem? Se o produto tem provas sociais, para você dar uma credibilidade pro produto quando você estiver querendo vender. Aí, ó, esse produto aqui, ele tem várias, ó, a página de afiliados, né? Deixa eu dar uma olhadinha nessa página aqui. Ó, isso é muito legal, galera. Ó, ele até ensina que ele passa um mini curso, né, sobre como usar o link, enfim, para anunciar e tudo mais. Com certeza que eu vou ter alguma coisa aqui de prova social. Ó, prova social, imagem para stories. Pô, tem tudo aqui, né, cara? Tem tudo. Esse aqui é um produto muito legal, ó. Resultados e depoimentos de clientes, tá? Isso daqui que eu quero. Porque eu vou pegar isso daqui depois e eu vou usar na minha copy quando eu tiver trabalhando lead, né? Trabalhando a zona de conversão. Então, beleza, né? Digamos que eu tenha me afiliado aqui, esse produto, tudo mais. E agora, o que eu vou ter que fazer, galera? Eu vou ter que pensar em um influencer, tá? Eu vou ter que achar um influencer, entrar em contato com ele para conseguir encaixar o público dele com esse produto que eu tenho para vender, tá bem? Não adianta eu pegar um produto desse de emagrecimento e tentar vender para uma blogueira de maquiagem, ou para, não sei, né? Algum outro nicho que não tem nada a ver, né? Algum blogueiro que tem um público que não tem nada a ver, público infantil, talvez, não sei. É muito importante você prestar atenção nisso, tá? Você prestar atenção nisso, porque senão você vai perder dinheiro. É aí que as pessoas perdem dinheiro, porque elas não sabem encontrar uma influência que encaixa com o produto que elas querem vender.
Então, ó, aqui eu tô pegando um produto de emagrecimento, então o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que encontrar blogueiras, né? De preferência mulheres, tá, galera? Esse público de emagrecimento converte muito bem pra mulher. Eu tenho que encontrar blogueiras, tá, gente? Que seja do nicho fitness, tá? Seja do nicho fitness, nutrição, tudo mais. Então vamos lá, né? Vamos procurar aqui as blogueiras, tá? Vou procurar junto de vocês. Eu gosto sempre, né, de usar uma palavra-chave para encontrar essas blogueiras, tá? Ó, vou fazer melhor do que isso, ó. Eu conheço uma academia, tá? Você pode usar até academias grandes também, ó, tipo Smart Fit e tudo mais. Eu conheço essa academia aqui, DNA, né? Que tem várias blogueiras nesse nicho, né? Fica até uma dica para vocês que querem anunciar produtos, infoprodutos de emagrecimento por influência. Aí o que que eu gosto de fazer, gente? Eu venho aqui nesses perfis, né? Que tem a ver com o tema. E eu vou lá e clico nessa setinha aqui do lado. Ó, já me aparecem várias blogueiras desse nicho. Ó, Carol Vaz, Luana e tudo mais. Tá bem? Então, o que que eu vou fazer, galera? Tá? Eu vou fazer uma análise dessas influencers para saber se elas realmente vão me dar um retorno. E tem algumas coisas muito importantes que vocês têm que prestar atenção quando vocês estiverem procurando influencer para saber se o influencer realmente vai te dar um retorno. Antes mesmo de vocês falarem com ele, gente, você já tem que ter uma noção, tá? Porque quando eu falar com influencer, eu vou deixar até claro com ele. Eu vou falar, cara, você acha que vai dar retorno? Eu queria que você fosse sincero e tudo mais. Porque assim, se você deixar correr frouxo isso, gente, tem muita influencer que só quer o dinheiro, tá? Não vai, ligar se ele vai te dar retorno ou não. Ele só quer ter o dinheiro e depois tu nunca mais vai ver ele, tá? Então você tem que fazer essa análise. Fazendo essa análise, depois você vai falar com influencer, aí você vai conversar direitinho, estruturar tudo certinho com ele e depois vai fechar a parceria, para você ter menos chance de errar, entende? Para você ter mais chance de acertar e conseguir retornar. Para você ter mais chance de retornar dinheiro, né? E você conseguir lucrar bastante nessa parceria. Então vamos lá. Vou dar uma analisada aqui nessas influencers. Primeiro, que essa Luana. Ó, galera, eu não gosto muito de pegar esses perfis verificados, né? Igual a da Carol Vaz, que era que tinha ali do lado. Porque geralmente, ó, eu vou mostrar para vocês. Tipo, a Carol Vaz, ela tem 2 milhões de, 2 milhões de seguidores, sabe? Então, ela vai me cobrar muito caro. Eu gosto de trabalhar com parcerias ali de 100 mil, 200 mil. Tá bem? Ó, essa Luana já é até grande, tem 500 mil, tem 500 mil. O que que eu vou analisar, galera? A primeira coisa é o engajamento dela, tá? Como é que eu vou ver esse engajamento dela? Eu quero ver comentários, tá? Se os comentários estão bacanas. Ó, tem bastante comentário. Dá pra ver até que são de pessoas reais, né? O Instagram que tem uns nomes reais e tudo mais. Ela é bem engajada, assim, ela é bem engajada. Mas, ó, vocês têm que reparar como é que tá a qualidade desses comentários também. Os comentários, eles estão... tem uma qualidade legal, tá recebendo elogio, será que é só símbolo? Ah, tá comentando uma letra ali e tudo mais, porque tem muita gente que faz isso, né? Posta alguma coisa na legenda, ah, quanto mais você comentar, eu vou te dar alguma coisa. Tem gente que posta muito isso na legenda, né? Ah, comente tantas letras aí e tudo mais. Tipo uma coisa meio nada a ver, só pra pessoa ganhar um engajamento, mas aqueles comentários não têm qualidade nenhuma, né? Dá pra ver que os comentários são meio forçados. Mas ela não, essa blogueira aqui, Luana Mendes, ela tá com um engajamento muito legal. Tá? Várias pessoas aqui comentando e tudo mais. Ó, deve ter uns 50 comentários ali. Ó, deixa eu ver aqui. Vários comentários também legais, tá? Então, assim, ela tem uma quantidade de comentários bem relevante. Vou dar uma olhadinha nos reels também, ó. Os reels dela pegam muita visualização. 100 mil, 163 mil, 187, tá? Então, assim, ela é uma boa influência, gente. Ela é uma boa influência. É uma influência que eu colocaria na minha listinha, tá? Eu gosto até de colocar, ó, bloco de notas. Aí eu escrevo aqui, Luana Mendes. Aí do lado aqui eu pego e eu coloco o Instagram dela, né? Pra depois eu dar uma olhadinha. Eu gosto de ir separando assim. Eu vou voltar lá e vou ver se. Ou até mesmo posso ir aqui no dela. Eu posso ir aqui no dela e eu posso ver outras blogueiras. Ó, Vanessa Garcia, tá? 795. Deixa eu ver se eu consigo blogueiras um pouco menores, né? Com essa galera que tem 100 mil, 200 mil, tá, galera? Porque. Esses blogueiros que são menores, né, que tem 100 mil, 200 mil, é tanto mais fácil para eles me responderem, tá? Porque esse pessoal, geralmente 500 mil, 700, tem assessoria, aí demora para responder, tem que mandar e-mail, tá? Eu gosto muito de falar com a pessoa ali no direct. Vou falar no direct, mando WhatsApp, converso no WhatsApp, eu já crio um vínculo com a pessoa também, tá? Ela vai ser mais simpática comigo. Então, assim, eu gosto de trabalhar com blogueiros menores, às vezes vale até mais a pena do que esses maiores, porque você consegue ter uma comunicação melhor, tá bem? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aline Dominique, deixa eu ver se é Dominique. Ó, 388 mil, tá? Já é, pô, mais tranquilo, talvez ela seja mais barato, me cobre mais barato. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, fazer uma análise dela dos comentários, também os comentários estão bacanas. Mas assim, galera, o que vai definir mesmo se eu vou fechar essa parceria com elas, né, com essas blogueiras, é a quantidade de visualização dos stories.
tá? Se essa garota, se essa a Dominique, né, ela tem 400 mil seguidores, né, quase 400 mil, quero ali que ela tenha pelo menos, cara, de 10 a 20%, né, de 10 a 20% de visualizações dos stories, né, que seja ali uns 30 mil pelo menos, porque vai estar compatível com a quantidade de seguidores que ela tem. Tem muitos blogueiros, gente, que vocês vão ver, tá? Tem muitos blogueiros com engajamento falso. Vocês vão pegar ali, ó, a pessoa tem 300 mil seguidores, mas tem, pô, 3 mil, 5 mil visualizações nos stories. Isso é muito pouco. Tem 5, 10 comentários, tem poucas visualizações no Reels, poucas curtidas nos posts, tá? Então o engajamento provavelmente é falso e você vai tomar prejuízo, cara. Tá? As pessoas animam com parceria por influência por isso, porque elas não sabem analisar, analisam de qualquer maneira e tomam prejuízo assim. Então, assim, ela tem um engajamento legal também. Eu salvaria aqui, tá? Porque eu só vou conseguir saber essa parada dos stories que eu falei pra vocês, depois que eu falar com ela, né? Depois que eu falar com ela, ela me responder, ela vai me passar as métricas dela, o público dela. Para um público de emagrecimento, eu gostaria de ter bem mais mulher do que homem, né? Mulheres que estejam na faixa ali dos 25 aos 45, talvez, para ficar bem legal, para me dar um retorno. Então já salvei aqui o dela, vou dar mais uma olhadinha aqui, né? Eu vou dar uma olhadinha nessa Natasha aqui. Pô, essa Natasha aqui já ficou bem melhor, né? 100 mil seguidores, deixa eu dar uma olhadinha no engajamento dela. Pô, é bastante comentário também, muito legal, tá? Pessoal elogiando ela, muito bacana, os reels, vamos ver. Gils também tem uma visualização legal. Então, assim, ela é uma candidata também, tá? E tem, ó, poucos seguidores. Então, a probabilidade dela me responder, dela ser barata, gente, é grande. Então, ó, coloquei aqui também ela. Galera, agora vamos lá. A dica mais importante que eu vou passar aqui nesse vídeo para vocês, que realmente vai ajudar vocês a analisar. Mas, galera, ó, preste atenção no que eu vou falar. Essa que eu vou falar é uma das dicas mais importantes desse vídeo. Para você ter certeza, até, ou 95% de certeza que o engajamento dessa pessoa é realmente real e que essa pessoa provavelmente vai te dar resultado, vocês têm que usar isso daqui que eu vou mostrar para vocês, que é uma extensão do Chrome chamada Upfluence. Essa extensão, gente, é para vocês analisarem influencers. Vocês vão digitar isso que eu digitei e tudo mais, é esse símbolozinho aqui, Influencer Analytics. É porque eu não vou remover o meu, tá? Mas é isso aqui. Você só vai colocar para instalar e já vai estar instalado aqui nas extensões. Então, beleza. Ó, o que que eu vou fazer? Eu tô aqui no perfil dessa Natasha e eu vou querer ver como é que tá esse engajamento dela. Então, eu vou clicar no, na peçazinha aqui, no Upfluence, tá? E eu vou dar uma olhadinha aqui nas métricas. E agora presta muita atenção, galera, que eu vou mostrar para vocês, tá? Isso daqui é uma nota muito boa, tá? Tá acima de 80%, para mim já me enche os olhos, tá? Porque eu já tem umas métricas bem legais aqui de que ela vai dar resultado. Aqui você tem várias métricas, essa extensão é fantástica. Você consegue fazer várias análises, né, nessa opção gratuita que eu tenho, tá? Então vale muito a pena você instalar para fazer essa estratégia. O engajamento dela, galera, 3% é muito bom, tá? Isso daqui. Eu preconizo que geralmente tenha no mínimo 2%, 1,7% já é bom. 3% é muito legal também. Aqui eles botam uma sugestão de preço, né? Isso aqui é em dólar, porque essa ferramenta é gringa também. É uma quantidade média de likes, que ela tem 3,2, quantidade média de comentários, 82 comentários, tá? Ela é uma boa influência, gente. Ela é uma boa influência. Isso daqui também é muito legal, tá? Ó, caso vocês queiram fazer uma publicação com ela, né? Quais são os dias e horários que ela tem uma publicação melhor? Aí tá mostrando aqui, ó. O dia que ela teve mais, que a corzinha tá mais forte aqui, foi 9 da manhã numa quarta-feira. Então, quando eu for pedir uma parceria com ela, eu quero planejar a parceria para esses picos, né? Para esses picos da audiência dela. Pô, quarta-feira, 9 da manhã. Quarta-feira, na parte da manhã. Eu quero que você faça minha divulgação, tá bem? Então, fazer isso é muito importante. Ó, outra coisa importante. Isso daqui já não ficou tão bacana, tá? Poderia ser melhor. Ó, a idade e o gênero, tá bem? Isso aqui é muito importante. Ó, qual que é a idade aqui? A idade que ela tem é 25, 21, 24, né? Até 35. O público maior dela é 25 a 34, que é um público bom. Mas isso daqui não ficou tão legal. A porcentagem de homem, tem mais homem do que mulher, né? Porque, enfim, essa outra métrica aqui não ficou tão legal. O gênero, tem mais homem do que mulher. Eu gosto de pegar ali, quando eu trabalho com produto de emagrecimento, eu gosto de pegar um público ali que tenha 60, 70, 80% de mulher e o resto de homem, tá? É homem, às vezes, ainda mais se tratando de blogueira fitness, assim, que mostra muito corpo, só quer ver a mulher sensualizando muitas vezes, não tem muito interesse, pelo menos na experiência que eu tenho.
tá? Ele não tem muito interesse em comprar produtos, infoprodutos, não tá tão engajado. Só quer mesmo ver a imagem da blogueira. Mas dependendo do preço, gente, aí que vem a outra questão, né? Primeiro, então, a gente escolheu o produto. Depois a gente foi procurar os influencers correlacionados. Aí eu tô mostrando para vocês todas as estratégias para vocês averiguarem, tá, de engajamento, tudo certinho. E o outro aspecto que vai me dizer se eu vou fechar ou não com essas blogueiras é o preço que elas cobram, tá, gente? Assim, eu gosto de pagar, gente, em média, 20 a R$ 30 por 1.000 visualizações nos stories, tá bem? Assim, no máximo, do máximo. Cada blogueira vai ter um preço diferente, tá? Isso é outra coisa que vocês têm que analisar também. Porque assim, gente, tem blogueiras que vocês vão pagar, né? A blogueira tem lá 50 mil visualizações nos stories nas últimas 24 horas. Vocês vão pagar os seus 300, 400, R$ 500, tá? E tem blogueira que vocês vão pagar o mesmo preço, às vezes com as mesmas métricas, e a blogueira tem 10 mil visualizações nos stories, sabe? Então, assim, você tem que analisar direitinho, você tem que ali ficar uma semana analisando, né? Eu gosto de fazer assim, galera. Eu sigo as blogueiras, tá? Eu sigo as blogueiras, eu vejo ali como é que elas interagem, se realmente elas fazem o trabalho delas, que é influenciar, se elas postam muitos stories, como é que tá a frequência de postagens, comentários ao vivo ali, eu vejo como é que estão, tá? Então, assim, quanto mais minucioso você for em relação a essa análise, você vai conseguir ser mais assertivo, tá bem? Para você conseguir resolver isso. Você vai conseguir ser mais assertivo, tá? Para você ter um resultado bacana. Então, assim, ó, vou pegar outra influência, né, que a gente viu aqui. Eu vou até botei ela na nossa listinha aqui. Ó, essa Luana Mendes. Vou botar aqui no perfil dela pra gente conseguir analisar. Ó, ela tem um engajamento muito bacana, gente. Muito bacana mesmo, ó. Compara depois com aquela Natasha que eu mostrei pra vocês. 92%, pô, 10 mil. A média de likes dá 10 mil, média de comentários 200 e. Enfim, cara. Tá bem alto isso aqui, bem legal, tá? O engajamento dela também é 1,97. Aquilo que eu falei pra vocês. Se estiver acima de 1,7, 2, tá bom, tá? Isso não tá ruim. Claro que se estiver muito maior, é melhor ainda. Mas, ó, eu consigo ver os horários dela também. Então, galera, tá? Essas são algumas métricas básicas, tá? Tem pontos mais avançados, mas que eu não vou tocar nesse vídeo para não ficar muito longo. Tá, essas são as métricas básicas que vocês têm que analisar. E vocês analisando essas métricas já vai ficar muito mais fácil. Mas aí beleza, né, Bernardo? Pô, já escolhi as influências, já tenho o produto, agora eu vou falar com o influencer. E o que que eu tenho que falar? Gente, vocês vão conseguir entrar em contato com os influencers, tá? Ou pelo direct. Vocês vão conseguir, gente, encontrar em contato com os influencers ou pelo direct, ou pelo e-mail, ou por WhatsApp. Às vezes o influencer disponibiliza o WhatsApp, ainda mais se ele tiver assessoria para ajudar ele. Ó, vou mostrar mais uma coisa aqui que eu esqueci de falar, tá? Sobre essa questão do influencer, que geralmente ele coloca o contato da pessoa para você, tá? Ó, aqui tem o contato dela, Luana Mendes, aqui, ó, o contatinho dela. Então eu pego aqui esse e-mail e eu vou lá e eu mando um e-mail para ela. Pô, Luana, tudo bem? Meu nome é Bernardo, eu trabalho com produtos, infoprodutos de emagrecimento, eu gostaria de uma parceria, queria ver suas métricas, eu queria saber se o seu público se encaixa com o que eu tô vendendo. Porque assim, gente, a gente depois que fez toda a análise, eu vi que tá tudo enquadrado, tudo mais, aí eu vou perguntar pro influencer no final: pô, você acha que se enquadra? De repente o influencer vai falar que não se enquadra. Tá aí, pô, muito bacana ele ter sido sincero. Mas é, geralmente se ele fala que se enquadra depois de tudo que você falou, tá? Você também fala: pô, tô acompanhando seu trabalho há um tempo, vi que você trabalha super bem, mas você acha que se encaixa? Pede ali a confirmação dele, né? Pra ver se realmente se enquadra certinho. Pede ali a confirmação dele, né? Pra ver se realmente se enquadra certinho, e assim a gente vai conseguir ter um resultado bom, tá? Então eu consigo o contato delas assim. E você vai entrar em contato e tudo mais e vai agendar tudo certinho, né? Vai combinar preço. Ah, e galera, vou adiantar outra coisa para vocês aqui, tá? Que, cara, para realmente dar certo, é bacana quando você vê que dá certo e você viu que deu um grande resultado, você faz parcerias mensais com esse influenciador. Tipo assim, ela vai me cobrar R$ 300 por uma publicação, né? Por três stories que seja, tá? Aí eu vou falar assim: pô, eu quero que você me divulgue uma vez por semana e a gente vai fechar um valor fixo no mês. Galera, você tem ali 3, 4, 5 influencers divulgando toda semana, cara. Você tem um fluxo de venda muito grande, tá? Isso que eu tô dizendo com a potência de tráfego pro influencer. Então, assim, é uma coisa que você começa pequenininho, mas você vai escalando grande daqui a pouquinho, cara. Você faz muito dinheiro com isso. Então vamos lá. Pô, já fechei tudo com o influencer certinho. Eu já mandei a copy pra ele. Eu já falei o que ele tem que falar, né, galera? Pra você que não sabe, geralmente você tem que mandar o influencer falar, tá? Eu gosto de fazer assim, gente. Eu gosto de trazer as pessoas pro meu WhatsApp, tá? Pro meu WhatsApp Business.
mas eu não mando direto. Como é que eu gosto de fazer para isso dar copy, gente, tá? O que o influencer tem que falar? O influencer, ele tem que te divulgar sempre como se você fosse um amigo dele, tá? Como se você fosse um amigo dele e tudo mais, que quer ajudar. Então, assim, o que um influencer falaria? Pô, gente, hoje eu vim indicar para vocês um amigo meu, um grande amigo meu, o nome dele é Bernardo. Ele trabalha com produtos de emagrecimento, que está ajudando milhares de pessoas a emagrecer, aí mostra resultado, aqueles resultados que eu vi lá, que eu mostrei para vocês lá atrás quando eu estava analisando o produto, aí fotos de uma pessoa que estava em sobrepeso, depois ela está mais magra, em tantos dias, tá? Pô, você que está interessado em você quer emagrecer de forma rápida e tudo mais, pô, manda, tá chegando o verão também, enfim, você tem que montar a tua copy, mas é essa pegada, tá? Você vai falar assim. É, chama ele no direct, tá? Chama ele no direct que ele vai te ajudar. É isso que eu quero que a pessoa me chame no direct. A pessoa chama no direct, eu vou fazer como se fosse um funil, né? Porque se a pessoa seguir esse funil que eu vou fazer pra ela, saiu do influencer, foi pro meu direct. Eu não quero parar essa pessoa no meu direct. Eu quero levar ela pro meu WhatsApp business, tá? Esse que é o jogo, gente. Trazer a pessoa pro seu WhatsApp business, porque quando você tem o contato dessa pessoa, consigo salvar e tudo mais, tudo certinho, você consegue, mesmo que ela não compre naquela hora, você consegue fazer um remarketing. Você consegue salvar o contato dela ali, pô, ela não comprou agora, depois, daqui a uma semana, daqui a 15 dias, eu vou voltar nessa pessoa. Eu volto nessa pessoa e ofereço uma proposta. Às vezes o produtor está com desconto, às vezes tem mais prova social. Você vai apresentando para a pessoa, você vai aumentando o nível de consciência dela e assim você consegue vender, tá? Então, assim, é uma estratégia que funciona muito bem, gente. É a longo prazo, você tem que ir escalando, você tem que fazer essa análise. Mas isso é fantástico, essa estratégia funciona bem demais. E se você quer aprender mais sobre tráfego para influencer e várias outras formas rápidas de você vender como afiliado e faturar muito, faturar 20, 30, 100, 200 mil reais, eu vou deixar no primeiro link aqui da descrição um curso que vai te ajudar a alavancar a sua carreira no digital, tá? Para você conseguir vender todos os dias como afiliado, conseguir lucrar muito, conseguir viver da internet. E eu quero saber aqui nos comentários também se você conhecia essa estratégia de tráfego para influencer, se você usa, qual a sua dificuldade, coloca aqui nos comentários também que eu vou responder a todo mundo.